A união é o segredo mais bem guardado da humanidade. Sejam todos muito bem-vindos à cerimónia de abertura do Corta-Mato Nacional do Desporto Escolar 2023. Boa noite, Desporto Escolar! Não consegui ouvir muito bem. Boa noite, Desporto Escolar! Sejam todos muito bem-vindos para falarmos e para darmos início ao corta-mato e ao desporto escolar. E como o desporto é a união entre todos, damos também as boas-vindas a todos os alunos, atletas e professores aqui presentes. Um aplauso para todos os que nesta sexta-feira vieram até aqui. E vamos então perceber quem está aqui em Valdecâmara. E vou pedir que me mostrem quem está aí desse lado. Em representação da região autónoma da Madeira. Onde está a Madeira? Quero ouvir. Em representação da região autónoma dos Açores. Quero ouvir os Açores. E assim vamos construindo o nosso mapa. Agora vamos até ao sul do Algarve. A coordenação regional do Algarve. Aqui estão eles. Do Alentejo, vamos ao Alentejo, as coordenações locais do Alentejo, o Alto Alentejo. Boa noite! O Alentejo Central, onde estão? E vamos preencher aquele bocadinho com o Baixo Alentejo e o Alentejo Litoral. Ali estão eles. Vamos subir um bocadinho no mapa e vamos até Lisboa e Val do Tejo. As coordenações locais da Amadora, Cascais e Oeiras, onde estão? Lesíria e Médio Alentejo. Vamos também à cidade, Lisboa, cidade. Agora é a vez de ouvir Loures, Odivelas e Vila Franca de Xira, onde estão? Vamos agora ao Oeste, onde é que está o Oeste? E para preencher ali, Sintra, onde é que está? Muito bem. Vamos até ao centro, subimos um bocadinho no mapa. As coordenações locais de Aveiro, onde é que está Aveiro? E onde temos aqui connosco Castelo Branco? Vamos subir, vamos até Coimbra. Onde é que está Coimbra? E porque somos muitos, vamos também até à Guarda. Também Leiria. Onde é que está Leiria? No centro, Viseu, onde é que está Viseu? Vamos até ao norte, as coordenações locais.
de Braga. Onde é que está Braga? Bragança e Coa. O Porto. Onde é que está o Porto? Tâmega. Entre Douro e Voga, a coordenação local do desporto escolar que nos recebe e que é a nossa anfitriã. Muito bem-vindos a todos. Quero ouvi-los a aplaudir este país do desporto escolar. Aproveitem essa energia porque vamos agora precisar de todas as vozes. Alunos, atletas, senhores, senhoras e senhores, vamos ouvir e cantar com energia o hino nacional. Muito obrigada a todos, muito obrigada por essa energia. Vamos aproveitá-la para convidar também para umas curtas palavras o Sr. Diretor-Geral da Educação, Pedro Cunha, que convido também a ir aqui ao centro. O Sr. Diretor-Geral dos Estabelecimentos Escolares, João Miguel Gonçalves. E o Sr. Presidente da Câmara de Valdecâmara, José Pinheiro. Sejam todos muito bem-vindos. Um aplauso para eles. Está na altura de os ouvir. Passamos a palavra a Pedro Cunha, por favor. Boa noite! Boa noite! É uma grande honra estar aqui na fase final das Olimpíadas da Matemática! Peço desculpa. São as Olimpíadas Nacionais da Língua Portuguesa, não é? Vamos estudar Camões.
Não? Eu peço desculpa, eu peço desculpa. Eu enganei-me no discurso, só um bocadinho, só um bocadinho. Ah, já vi, isto é desporto escolar, não é? Desporto escolar, mas o que é que tem o desporto a ver com a escola? Eu não estou a perceber bem isto. Então não é português e matemática? Então se isto é desporto escolar, está cá alguém dos infantis? Se tiver, faça barulho. Já me cheira a desporto. Está cá alguém dos iniciados? Se tiver, faça barulho. Deve ser desporto, não é? Deve ser desporto. Então, e juvenis? Temos cá disso? Muito bem. Desporto é educação. Não há educação sem desporto. Agora uma pergunta rápida. Há aqui alguém que gosta de atletismo? Não? Há aqui alguém que goste, por exemplo, de correr? Então, eu deixo-vos um pedido. Vocês, não sei se sabem, mas há cerca de 20 anos foram as crianças e jovens da vossa idade, jovens como vocês, que ensinaram os pais a separar o lixo e a pôr o lixo na reciclagem. Hoje em dia, Portugal é um dos campeões da reciclagem por vossa causa. E o pedido que eu vos faço é este. O pedido que eu vos faço é este. Quando saírem destes campeonatos, quando saírem destas provas, quando voltarem para as vossas casas, para o pé das vossas famílias, ponham as vossas famílias a fazer desporto, se faz favor. Precisamos muito da vossa ajuda para pôr este país a mexer-se. Ok? Senhor Presidente da Câmara, muito obrigado à Câmara de Valdecâmara por nos receber neste sítio fantástico. Obrigado, Valdecâmara. Senhor Presidente, a união é o segredo mais bem guardado da humanidade. Obrigado pela união. Muito obrigado. Obrigado também aos vossos professores fantásticos que fizeram isto tudo acontecer. Os professores que vos treinaram durante meses para vocês chegarem aqui. Os professores que estão ao fim de semana aqui a trabalhar convosco. Obrigado, obrigado, obrigado. Para vocês, amanhã vão às provas. Para uns será fácil, para outros será difícil. Para uns atingirão os resultados, para outros nem por isso. Mas a vida é mesmo assim. Não se esqueçam, tudo parece impossível, até que alguém o faz. Vocês são capazes de fazer. Parabéns, boa prova! Muito obrigada, Sr. Diretor-Geral da Educação, Pedro Cunha. Passamos a palavra agora ao Sr. Diretor-Geral do Estabelecimento Escolar, João Miguel Gonçalves. Muito boa noite a todas e a todos. É fantástico voltar a estar aqui nestes eventos do desporto escolar. Nunca nos podemos esquecer que o ano passado só começamos em abril, porque tínhamos tido quase 2 anos inteiros sem desporto escolar por causa da pandemia. Este espetáculo que nos deram aqui, a Escola Almeida Garrete, no início da cerimónia, interpelou-nos a todos a voltar a pensar nisso. Agora podemos estar outra vez aqui, todos juntos, sem máscaras, e isso é fantástico. Ainda bem que isto é possível, e vamos este ano retomar o calendário normal com a primeira prova, a prova fantástica do corta-mato. Muito obrigado. Muito obrigado, porque, de facto, esta união que a Câmara Municipal de Valdecâmara
aceitou ter connosco, com a DGE e com a DGEST, com toda a equipa do desporto escolar, que foi fantástica, e hoje estamos aqui muito, totalmente, graças à vossa colaboração e união connosco. Muito obrigado. Um abraço também, um abraço muito especial, que o Dr. Pedro Cunha já referiu, a todos os professores e todos os funcionários que todos os dias nas escolas colaboram para que vocês hoje possam estar aqui e possam estar preparados para a competição em união todos uns com os outros. Por último, queria também agradecer a toda a equipa fantástica da DGE e da DGEST que trabalham. Vocês não imaginam o que eles nos torturam, a mim e ao Dr. Pedro Cunha, querem tudo para o desporto escolar e nós lá vamos unidos com eles também, organizando estas coisas. Muito obrigado a todos os elementos do desporto escolar. Desejo que este corta-mato seja um momento de sucesso e, mais uma vez, viva o desporto escolar! Viva! Viva o desporto escolar! Viva! Viva o desporto escolar! Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Diretor João Miguel Gonçalves. Por último. Essa imensa desculpa, eu peço perdão por este... Eu esqueci de uma coisa fundamental. Dr. Pedro Cunha está hoje aqui numa cerimónia de desporto escolar pela primeira vez como Diretor-Geral e eu quero lhe desejar as maiores felicidades e quero dizer que pode contar com todos nós, com esta gente toda, vamos apoiá-lo sempre. Uma salva de palmas para ele. Obrigado, desculpe. Estamos sempre a tempo. Dizia eu, por último, vamos ouvir José Pinheiro, o Sr. Presidente da Câmara de Valcâmara. Bem-vindo. Muito, muito boa noite a todas e a todos. Uma saudação ao Dr. Pedro Cunha, Diretor-Geral da Educação, ao Dr. João Gonçalves, Diretor-Geral dos Estabelecimentos Escolares, uma saudação também ao Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Dr. Miguel Paiva, às senhoras e senhores vereadores, aos senhores presidentes de junta de freguesia, que também foram importantes nesta realização, ao senhor delegado regional do Norte, Dr. Luís Lobo, e na sua pessoa, saúdo os demais delegados do país aqui presentes, o senhor diretor do agrupamento de escolas do Búzio, professor Pedro Martins, uma saudação também ao senhor vice-presidente da Associação de Atletismo de Aveiro. Cumprimento os senhores professores, todos os professores do agrupamento, mas também todos e os muitos que estão aqui hoje connosco. Muito obrigado pela vossa presença. Saudar também os funcionários das escolas, que são determinantes e muito importantes para que as coisas aconteçam e possam funcionar. Tenho que também cumprimentar e agradecer aos colaboradores da Câmara Municipal todo o apoio, todo o empenho nesta realização. Saúdo os familiares dos alunos e, por fim, uma saudação muito especial a todos os alunos que, vindos dos mais variados concelhos do continente e também das regiões autónomas da Madeira e dos Açores, estão hoje aqui connosco. Bem-vindos a todos! Sejam todos muito bem-vindos a esta cerimónia protocolar de abertura do Corta-Mato Escolar Nacional. É para Valcâmara uma enorme satisfação ter entre nós tantos alunos a participar nesta prova, mas é também uma grande satisfação poder acolher a maior prova do Corta-Mato Nacional Escolar aqui em Valcâmara. Depois de termos acolhido os campeonatos distritais de corta-mato, a principal prova do calendário do corta-mato nacional, a fase regional do corta-mato escolar,
temos este fim de semana esta importante prova. É para nós uma grande satisfação colocar Valcâmbra na rota dos principais eventos do corta-mato em Portugal. Significa que estiveram e estão entre nós os melhores. Os melhores dos melhores, quer seja na alta competição, quer seja no desporto escolar, de onde poderão sair os campeões de amanhã. É com base neste acreditar que a Câmara Municipal de Valcâmbra se associou à escola e abriu portas para esta grande realização. O desporto escolar é da máxima importância. Aliás, é meu e nosso entendimento que se deve investir no desporto escolar, criando hábitos de prática desportiva, desenvolver gostos por modalidades específicas e aqui, neste espaço escolar, encontrar os grandes atletas de amanhã nas mais variadas áreas desportivas. Quero, por isso, agradecer ao Sr. Diretor-Geral de Educação, Dr. Pedro Cunha, e ao Sr. Diretor-Geral dos Estabelecimentos Escolares, Dr. João Gonçalves, pela confiança que depositaram em Valcâmbra para que esta extraordinária manifestação desportiva aqui pudesse ter lugar. E creiam, Srs. Diretores-Gerais, que foi com enorme agrado que nos associamos a esta realização. Agradecer também ao Sr. Diretor do Grupamento de Escolas do Búzio, Professor Pedro Martins, por toda a colaboração, mas também a todos os professores e funcionários da escola que deram o seu melhor para que fosse possível proporcionar a todos vós um excelente acolhimento e acompanhamento. Agradecer também ao Sr. Vereador André Silva por todo o trabalho de acompanhamento e mediação para que estes dias fossem possíveis e tudo possa correr da melhor forma, bem como a todos os colaboradores da Câmara Municipal. Agradecer também aos bombeiros de Valcâmbra, bem como à GNR, pela colaboração prestada. Acolhemos neste dia cerca de 800 atletas, 171 professores, 96 voluntários e ainda 56 assistentes operacionais, estando envolvidas 346 escolas. São números significativos que implicam uma organização que queremos sem falhas e a existir que seja de pouca monta. Por isso, ao estarmos todos em Valcâmbra e ao acolhermos jovens de todo o país, deixem-me expressar a minha satisfação, faço votos que se sintam bem entre nós e que levem de Valcâmbra uma boa imagem. Temos elevadas preocupações com o ensino e com a escola. Queremos que as condições de ensino sejam as melhores. Desejamos que todos se sintam bem em contexto escolar e, por isso, a Câmara Municipal tem investido muito na educação. Investimos hoje para garantir o amanhã dos nossos jovens. E estou quase a terminar, mas para quem não conhece Valcâmbra, este é um município de indústrias de elevada importância, na área dos aerossóis, com a maior empresa nacional, na área das madeiras, com a maior empresa nacional de produção de portas em série, mas também portas de autor, com as principais indústrias de aço inoxidável e automação, com um verdadeiro cluster no setor, neste setor de atividade. Situa-se também em Valcâmbra a empresa líder de mercado do queijo flamengo fatiado. Está também em fase de crescimento a empresa líder de acessórios para o mercado das duas rodas, entre muitas outras empresas de relevo.
Este é um concelho de oportunidades que importa conhecer melhor. Somos também um município de montanha com a belíssima Serra da Freita como pano de fundo, que importa conhecer, bem como conhecer e desfrutar dos inúmeros percursos pedestres, as praias fluviais, os cursos de água, entre muitos outros atrativos. Fica, pois, um convite para nos visitarem noutro contexto e noutra oportunidade. Termino agradecendo a todos pela presença e pela honra de os poder acolher e faço votos que a prova desportiva que amanhã vai ter lugar no Parque da Cidade, Dr. Eduardo Coelho, seja um êxito desportivo e um extraordinário momento de camaradagem neste município amigo do desporto, que é, a partir de hoje, também o vosso município. Bem-ajam por estarem cá. Obrigado. Todos os dias são bons dias para se começar de novo. Feeling good. Birds flying high, you know how I feel. Sun on the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Feeling good. Fish in a sea. New life for me.
how I feel. Instead of the fine, you know how I feel. Blossom in the trees, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. A esperança é o prémio de quem ousa acreditar. Se joga pra gente, vai fazer assim pra ela. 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 Fast, 400 on the dash, 55 bills, but 50 for the taste on the bag. I don't really like to brag, but in my socks when I'm stepping out of sex. I'ma hit it in the morning cause I'm whiskey dipping. Got my brother out in cash, but flipping chickens. Free bro from the can, I ain't talking whippers. I make beats and bad decisions. You a swipe ghost, stop the bitch. I ain't really fucking with you if you ain't with a vision. Big fat Maxi gunshotter. Don't you know the ghetto, I know that youths get shotter. I'm gonna bounce you, so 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 Christos economic pagon automatic melody de politique qui commet à partir de ça y'a qu'à promettre contre Thomas Sankara. Plus que tout survivant, que tout survivant, qu'à investir dans la la. Qui décide si fait la haine, follow c'est elle poste la la la. Passe, ting comme j'ai dans la vie, gifle les semelles, chapeau, Montana, Tony, t'y les drogues, fais money, brille les blancs de terre, sac money. A sinergia da música e da arte acrobática são inspiradoras para acreditar que se pode construir um mundo melhor.
com os chutos e pontapés e o Salvador Sobral, uniu-se uma nação. Thank you.
A capacidade de adaptação e união do ser humano é a prova de que ele pode ser mais inclusivo com a diferença. I will always love you.
O amor é a fonte da vida para chegar mais longe. There used to be a grand tower alone on the sea. You became the light on the dark side of me. Love remains the drug that's the high and not the pill. Oh, did you know that when it snows, my eyes become larger. The light that you shine can be seen. Oh baby, I compare you to a kiss from a rose on a gray. Ooh, the more I get, a few stranger it feels, yeah. Now that your rose is in bloom, a light it's to bloom on the gray. There is so much a man can tell you, so much he can say. You remain my power, my pleasure, my pain. Baby, to me you're like a grown addiction that I can't deny. Won't you tell me, is that healthy, babe? Oh, did you know that when it snows, my eyes become larger. The light that you shine can be seen. Oh baby, I compare you to a kiss from a rose on a gray. Ooh, the more I get, a few stranger it feels, yeah. Now that your rose is in bloom, a light it's the gloom on the gray. I compare it to a kiss from a rose on a gray. Ooh, the more I get, a few stranger it feels, yeah. Now that your rose is in bloom, a light it's to bloom on the gray. La la la. A união e a esperança são o trampolim para a felicidade. I
É com a paleta de cores que se constrói a vida. Wiggle, wiggle, wiggle. DA got that dope. Homer hanging on my neck. The bracelet matches a set. My brother name is Tina Dollar. Stop all that back and forth over the net. My mama wish I would've went corporate. She wish I would've went exec. I still turn to a CEO, so the lifestyle she respect. Hey. I'm on some dumb shit. By the way, what he say? He can tell I ain't missing no. Come through and check him in my automobile. Let him keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my pill. He said he don't like I'm bony. He wants something he can grab. So I pull up in a Jag and I hit him with a jab like dun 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 dun. You got buns, hun. Ready for burn up warning, someone splinter. Big up bad gal in a real life nothing. When the things start to come like a sprinter. Hotter than lava anytime, even in winter. A alegria de viver é a meta mais desejada. Thank you.
Escola Secundária Almeida Garrett, 15 Academy, Joana Magalhães, João Santos, Violaine Delamouche, Total Gym. E ainda agradecemos também às entidades parceiras, à Câmara Municipal de Valdecâmara, Agrupamento de Escolas de Búzio, Bombeiros Voluntários de Valdecâmara, Guarda Nacional Republicana de Valdecâmara, Câmara Municipal de Oliveira de Azemães, Agrupamento de Escolas Soares Basto. Despedimo-nos, desejando a todos os atletas e representantes das coordenações locais e regiões autónomas os votos de muito sucesso desportivo no Corta-Mato Nacional do Desporto Escolar Valdecâmara 2023. Boa noite, viva o desporto escolar! Pedimos atenção às coordenações. Pedimos atenção à coordenação do Oeste, à coordenação de Setúbal, que pode iniciar a saída para os autocarros. De seguida deverão, porque vão no mesmo autocarro, de seguida deverão preparar a CLDE de Amadoras, Cascais e Oeiras, a CLDE da Lesíria e a CLDE da Guarda. Repito, CLDE do Oeste e CLDE da Península de Setúbal deverão ser os primeiros a dirigirem-se para o autocarro. CLDE de Amadora, Cascais e Oeiras, Lesíria e Médio Tejo e da Guarda, de seguida para o autocarro. Após estas coordenações educativas que foram mencionadas, deverão sair por esta ordem para os autocarros. Bragança e Coa deverá dirigir-se para o autocarro. A CLDE de Braga. A CLDE de Castelo Branco. De seguida, o Tranga. A CLDE de Louros, Odivelas e Vila Branca de Xira. De seguida, a CLDE do Porto. CLDE de Viseu. CLDE de Leiria. CLDE de Coimbra.